O P-Control não para de evoluir. Sempre você que acompanha a gente sabe que sempre tem novidade, sempre a gente coloca novas funções, novas ferramentas. E agora é um momento marcante para a gente porque teve mudança no gerador de leads. Ele cresceu, ele melhorou, ele está mais eficiente, mais rápido e é sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. Eu sou Maurício Cardoso, um dos fundadores do P-Control. E se você quer saber como o P-Control pode ajudar você, como ele está ainda melhor e o que que isso pode afetar nas suas vendas, fique comigo até o final desse vídeo. Para começar, eu convido você a se inscrever aqui no canal do P-Control. Toda semana, toda terça e toda quinta tem vídeo novo sobre prospecção, vendas, sobre marketing e empreendedorismo. Então aproveita, se inscreva aqui, que sempre que tiver um vídeo novo, você vai ser avisado na hora. Antes de falar das mudanças do gerador de leads do P-Control, eu quero fazer uma pergunta para você. Hoje, como é feita a prospecção de clientes aí na sua empresa? É manual ou é automatizada? Comenta aqui nos comentários, é só dizer se você faz ela de forma automática, se você faz de forma manual. Se quiser também, fique à vontade para descrever um pouco mais sobre a maneira que você prospecta e como que você tem resultados com isso, tá bom? Agora vamos falar das mudanças do P-Control, das mudanças do gerador de leads. O que que tem de diferente para a gente lançar a versão 2.0? Por que agora e o que que tem de diferente? Para começar, tá? Como que foi decidido fazer essas mudanças no gerador de leads do P-Control? Tudo que foi feito foi com base no feedback dos nossos clientes. Então, quem é o usuário do P-Control que manda para a gente sugestões, pergunta, questiona, tira dúvidas? Todas essas dúvidas são guardadas, são mapeadas, a gente conversa, questiona, sempre busca saber mais. Né, sobre o que pode ser feito para melhorar, e a conclusão disso são as novas funções que a gente lança periodicamente. Se você usa o P-Control, você sabe que toda semana tem função nova, mesmo que pequenininha, mesmo que uma atualização pequena, mas tem novidade no P-Control. E agora, na versão Foxhound 2.0 do gerador de leads, a mudança é ainda maior. Agora foi um destaque muito grande, o que mudou tem potencial suficiente para melhorar e muito a prospecção e a venda das empresas que usam o P-Control hoje, tá bom? São sete mudanças principais no gerador de leads e são elas que eu vou destacar hoje para você, tá? Para começar, a primeira delas, maior fonte de dados. Os robôs do P-Control agora tem ainda mais fonte de dados para buscar as informações que ele traz para você. E isso quer dizer o quê? Que além dele ser mais rápido, as informações são muito mais confiáveis e com maior quantidade, tá? Vamos falar isso mais para frente, mas agora a gente conseguiu muito mais fontes para trazer informações a mais. Mais telefones, de repente, se uma empresa tem uma filial, o que que vem nessa filial, quem são os sócios, então a gente conseguiu mais fontes para validar ainda mais as informações do P-Control. O grande diferencial é justamente esse: o P-Control não é uma lista fixa, que possui um banco de dados fixo de informações. Ele vai buscar em tempo real informações que mostram. Ele vai buscar em tempo real informações sobre as empresas, sobre os clientes para qual você quer vender. Então ele busca na internet por tudo que possa ser de informação válida e traz. E agora tem muito mais fonte de informação que o P-Control consulta antes de trazer para você os detalhes do lead. Segunda grande mudança é a segmentação refinada. Agora, na hora de você montar os seus robôs, você pode ser muito mais assertivo nas pesquisas, na segmentação. Tem muito mais campos agora para serem preenchidos, que você pode ou não preencher, é claro. A diferença é que quanto mais você preencher, mais qualificados são as empresas que o P-Control vai trazer e melhor para a tua empresa, melhor para as suas vendas. O terceiro ponto é o que eu particularmente acho mais legal de todos, é o que mais a gente aqui internamente, lógico, nós usamos o P-Control para fazer a prospecção, né, via outbound com os robôs. E é o que a nossa equipe mais tem usado para fazer prospecção, é a terceira mudança, que é o site
das empresas. Agora você pode ajudar o PayControl a encontrar o site das empresas. Essa eu acho que foi a sugestão mais pedida pelos nossos usuários, pelos clientes do PayControl, das versões Pro do PayControl. Por quê? Até então, o PayControl considerava apenas as informações validadas pelo robô. Agora, você pode ajudar o PayControl a ter ainda mais informações assertivas, como informando o site da empresa. Por quê? O site da empresa, normalmente, ele pode ser registrado por qualquer pessoa, por um funcionário, por um sócio, e não há necessariamente uma relação entre a razão social, uma fantasia ou o CNPJ e o registro, a confirmação de que aquele site pertence àquela empresa. Então, se de repente você sabe qual é o site daquela empresa, você pode informar isso no PayControl e aí você reforça, você turbina as buscas por informações. Afinal, além do CNPJ, além do endereço e além da razão social, né, e as demais informações, o PayControl vai saber exatamente qual é o site daquela empresa. Você pode ajudar caso ele não encontre, e isso aumenta as chances de você receber muito mais informações qualificadas. Quarto ponto, que também eu considero muito legal na mudança do PayControl, é o Email Score. Você já sabe que o PayControl tem o Lead Score, né? Que é uma pontuação que mostra a chance que você tem daquele cliente comprar hoje de você. Agora, o e-mail que o PayControl traz tem também score, uma validação para você saber qual daqueles e-mails você tem maior chance de ter retorno. Então, como é que funciona? Vamos supor que o PayControl traga para você 2, 3, 5, 10 contatos de uma empresa, de uma única empresa, ok? Lá tem o e-mail do João, o e-mail da Maria, o contato, arroba o nome da empresa, o e-mail do RH, enfim, tem dezenas de e-mails ali. Como você vai saber qual daqueles é o melhor e para qual você deve focar cada ação? Agora tem como saber. O e-mail score mostra para você qual daqueles e-mails, qual daqueles contatos tem maior chance de te responder, tem maior confirmação daquelas informações. Então isso ajuda muito na prospecção de clientes. A próxima grande mudança da versão 2.0 FoxHound, eu acabei de comentar até, que você tem agora e-mails ilimitados. Vamos supor que o PayControl encontre os dados de uma empresa que tenha 100 funcionários, por exemplo. Você pode sim receber os e-mails desses 100 funcionários no PayControl. Então, além de ele trazer 3.000, 3.500 contatos de empresas, né, dados de empresas, o PayControl pode trazer 100, 200, 10, 20 e-mails, quanto ele validar para você. Isso aumenta suas chances de venda e de enriquecimento de lista. Então, você tem muito mais probabilidade de venda, você pode alternar, de repente, tentar uma ação segmentada de cadência de e-mails para um cliente, depois para um contato, depois para outro. Você vai ter agora essas possibilidades diretamente no PayControl, porque não tem mais limite de quantidade de e-mails para você receber. A sexta grande mudança na versão 2.0 FoxHound, do gerador de leads do PayControl, é a Blacklist. Blacklist 2.0, primeiro que é a Blacklist. Quando o PayControl traz para você o contato de uma empresa, uma informação de uma empresa, antes de você mandar para o seu funil ou de você colocar ali uma cadência, você pode verificar se aquela empresa realmente é interessante para você ou não. Se ela não for interessante, você pode excluir esse contato. Quando você exclui, você mostra para o PayControl que aquela empresa não é interessante para você. O que o PayControl faz? Ele identifica o que essa empresa tem de ponto diferente das outras que você considera importantes, e ele deixa de trazer essas informações, ele deixa de trazer empresas iguais àquelas que você excluiu. Ou seja, você começa a refinar e ter só empresas que realmente te interessam na sua base. O Blacklist 2.0 agora está em outro nível, muito mais assertivo e muito mais eficiente. Então, quanto mais empresas você excluir, você mandar para a sua Blacklist, mais segmentadas são as novas buscas do PayControl. E o sétimo ponto é o enriquecimento de lista. Acho que alguns de vocês já podem até ter ouvido a gente falar sobre isso com a nossa equipe e tal. O que é o enriquecimento de lista? Vamos supor que você tem aí 1.000 contatos de empresa, 10.000 contatos de empresa, enfim, que você tem a sua base de clientes que você acumulou ao longo dos anos.
você pode atualizar essas informações no PControl. Os robôs vão trabalhar para enriquecer essa lista. Você pode importar a sua lista atual na sua planilha de Excel, enfim, o que for. Você importa ela no PControl e os robôs vão analisar o que tem de informação adicional para passar para você. Então, além de você ter lá os robôs gerando novos contatos para você, eles vão também ajudar você a atualizar a sua lista, a enriquecer a sua lista. Isso permite que você faça mais vendas, de repente, para as empresas que você deixou de atender de alguma forma. Então, são mais chances de você vender utilizando o PControl. Só tem vantagem para quem ativa qualquer uma das versões Pro do PControl. Agora você consegue prospectar com muito mais eficiência, com muito mais qualidade, você consegue enviar e receber contatos, né, os e-mails de funcionários das empresas, e-mails importantes daquelas empresas, e você pode enriquecer a sua base atual de contatos. Por que tudo isso? Para que você venda mais. O PControl é feito para ajudar vendedores. Ele é só uma ferramenta, mas nós trabalhamos para que ela seja a melhor ferramenta para você, vendedor. Se você quer ter mais facilidade na prospecção, se você quer ter mais eficiência para buscar empresas, se você vende para empresas do Brasil, aproveita, ativa o PControl agora e tenha muito mais facilidade, muito mais praticidade e produtividade do seu tempo, tá bom? Então é isso, espero que você tenha gostado. Não se esqueça, compartilhe esse vídeo com quem você acha que ele possa ajudar de alguma maneira e faça sua inscrição aqui no canal do PControl. Para começar a usar o PControl agora, eu vou deixar aqui o link na descrição, é só você acessar pcontrol.com.br, tá bom? Tem lá o CRM gratuito também para você que não tem ainda, tá bom? Então é isso, grande abraço, sucesso e ótimas vendas!